Que é show, galera, que é show. Cachoeirazinha aqui, ó. Muito lindo aqui, muito lindo. Galerinha, é muito show aqui, é muito legal. Deixa o like aí, ó. Fica no canal, vai ter muitas cachoeiras. Prometi, tô aqui, ó. Olha a pedra aí, galera, olha a pedra. Eu ia pular até ali, mas não vou pular não. Volta aqui. Falta cachoeira ali agora. Olha que lindo, galera. É muito show, galera, pra tomar um banho aqui, ó. Muito lindo mesmo, tem umas pessoas tomando banho ali, ó. É muito top aqui, galera. Vou descer mais pra baixo aqui. É muito show aqui, né? Olha que show, galera. É muito lindo aqui.